Ora boas pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do MP Neves, aqui com algumas chuvinha à mistura. Tenho o prazer de vos trazer, graças à Inmotos e à Terra Bastos, a nova Zontes 125, a U. Esta U 125, versão X, o sistema é Achilles, também com uma AG1X, está aqui na minha mão. As diferenças para a G é que esta é este sistema Achilles, temos um depósito galvanizado, temos abertura elétrica daqui do banco e do depósito. Para começar, vamos então falar dos seus 150 kg de peso, mais ou menos, os seus 14,6 cavalos, 125 cm cúbicos, um monocilíndrico refrigerado a líquido. Esta versão X é caracterizada por ter estas jantes raiadas de alumínio, com os pneus CST que aparentam bom aspecto, já na G1 também eles estão bem cotados. E aqui também devem cumprir bem a sua função. A Zontes agarra na sua Naked mais recente, a U, e converteu-a aqui para uma versão mais SUV, entre aspas. Temos então protetores aqui das mãos, os espelhos colocados aqui desta maneira, temos aqui este bico de pato, mais um bocado de guarda-lamas lá em baixo, temos ABS, obviamente, temos dois modos de condução, o Sport e o Eco, já temos estas crash bars bastante úteis, norma Euro 5, obviamente, o escape, para quem não sabe, é em aço inoxidável. Para andar aqui com o passageiro, epá, eu não iria muito nisso, talvez aqueles jovens com a namorada que gostem de ir nesta posição assim um bocado agressiva, talvez se deem bem, mas com uma pessoa do meu tamanho em cima já vai ser mais complicado. Iluminação é full LED, temos aqui os botões iluminados, a chave está já aqui no meu bolso, aqui a nível de quadrante é igual à G1X, portanto quanto a rotações, quanto a quilómetros, a mudança engrenada, o indicador do depósito que são cerca de 13 litros, relógio, temperatura do motor e o trip aqui desta maneira. Quatro piscas, aqui os piscas, portanto os piscas aliás, buzina, médios e máximos, o corte corrente, o computador do modo Sport ou Eco, as luzes, aqui ligamos a iluminação dos botões ou desligamos e o start cá em baixo, aqui abrimos o depósito e aqui abrimos o banco. O MPA Neves até assenta ambos os pés no chão, sim senhor. Colocação dos espelhos aqui está porreiro, está normal. Olha a caixa levezinha, vamos arrancar, vamos fazer aqui um bocadinho de fora de estrada, que é para isso que ela é feita, e tenho que ir ali buscar as minhas luvas. Ora, aqui fora de estrada, como é que tu te portas? Eu acho um bocado estranho fazerem uma conversão de uma Naked, uma pura Naked, para um modelo assim mais SUV. Colocámos aqui mais umas proteções para as mãos, trocámos nas jantes e tomei lá uma mini trail. Assim, com estes pneus e com estas jantes, ela vai se safar aqui bem. Eu não quero cair, isto está mesmo cheio de lama. Ah, mas os pneus até não escorregaram muito. Ora, ela maniável é encaixar aqui, encaixamos bem, eu estou bem integrado aqui, mesmo com 1,82m. Eu só não me quero é melhor. Mas sim, para estas pequenas saídas de estrada, dá na boa. Ela é leve, não é alta, facilmente é controlável, o ABS ajuda bastante, se bem que para fora de estrada, se o desligasse, seria melhor. Esta frente tipo Transformer, bastante agressiva, também caracterizam aqui a U. Passamos então aqui para o Alcatrão, eu já venho em quinta, a cerca de 40 km/h, ela de vibrações não se nota praticamente nada, tal como a outra. Ela tem um trabalhar assim mais discreto, digamos assim, em baixa, mas quando enrolamos mais o punho, ó, a suspensão, gosto dela, estou a gostar dela também. Isto basicamente é igual à sua irmã, a G1X,
mas com um aspecto aqui de mais futurista, uma Naked mais recente, digamos assim, de desenho mais futurista. E não tanto a Scrambler como a outra. O motor é o mesmo, as jantes agora aqui até são as mesmas. Pá, os travões são bons, isto responde bem. Pá, e ela em baixa? Oh, é sempre a metê-las. Fácil de se manobrar. Isto no meio da cidade é um must. É assim, o piso aqui está seco. Os CSC também se portam bem. Ali na terra, também não pude queixar deles. No molhado, o Aneves já teve a oportunidade de andar um pouco mais com ela no molhado. Também não são maus, atenção. Porque mesmo ao tocarmos neles, no CST, repara-se que é uma borracha até macia. O que é bom sinal. Pá, a caixa trabalha-se bem. Isto é como eu estava a dizer. Isto é praticamente igual à G1X, mas aqui nesta versão mais naked. Vou aqui fazer um bocadinho de via rápida com ela. Cantar bem grossinho. Lá está, a semelhança da sua irmã, chega com bastante facilidade com um monstrinho como eu em cima, aqui aos 100 km/h, e passa, e vejam que mete-lhe a cesta, uma grande progressão que ela ainda tem disponível. A nível de suspensão, pá, eu gosto, ela revela-se até bastante segura, mesmo aqui a velocidades um pouco mais altas. Agora enganei-me aqui na caixa. Uma quarta que anda muito bem. Pá, isto, como eu tinha referido na G1X, isto está ao nível das de topo, a nível de performances. E melhor até do que algumas, bem mais caras. Eleita por muitos motovloggers, por muita gente do ramo das duas rodas, como das melhores 125 para começar, ou das melhores escolhas também para se começar no mundo das duas rodas. Eu ainda não tinha falado no preço, mas estamos a falar de cerca de 3.300 €. Ela não chega lá bem, é menos uns euritos, depois mais a documentação. 3.300, vamos praticamente a 3.600 €, chave na mão, preço mais ou menos, ok? Epá, por 3.600 € uma moto com ABS com 15 cavalos, praticamente, são 14.7, 6, 7, whatever. Uma moto que tem umas boas suspensões, uns bons travões, uma iluminação full LED, uma maniabilidade ao nível das grandes, com design todo futurista. Uma moto que se deixa levar bem para qualquer lado, e eu agora aqui apanho aqui uma estrada bastante tramada, que está escorregadio. E eu continuo a achar que é uma boa opção, as ondas nisto está a entrar a matar. ABS a funcionar bem atrás, sim senhor, ele aqui está escorregadio, e eu fiz de propósito. Como o monocilíndrico aqui é de 125 cm³, claro que mais perto aqui do seu, da sua cavalagem máxima, é que ela vai responder melhor, é das 6.000 sempre para cima. Entramos aqui nas curvas. Epá, isto é uma máquina que quer de brincar. Trabalha-se bem com a caixa. Epá, é muito, muito agradável, sério. Previsível, fácil de levar para onde a gente quer. O quadrante está colocado mais cá em cima, diferente da G1X. O escape mal se faz ouvir, com aquele seu design bem dissimulado lá em baixo. Está engraçadinho. Ora, para 125 que é, com cerca de 15 cavalos, o motor está à altura. Está à altura daquilo que se pode estar à espera de um motor de 15 cavalos, atenção, comparando com outras premium provavelmente. Podem comparar que esta está lá e pode até ser melhor do que algumas.
Pá, também é fácil circular aqui com ela sempre em baixa rotação. Oh, passa-se nas lombas, a suspensão está porreira, está assim senhora, mesmo boa para mim. E eu confesso aqui uma coisa, eu estava um bocado cético quanto às fotografias desta moto, porque, epá, como naked, ela estava futurista, pá, mas estava muito gira, muito apetecível também, dadas as suas características mecânicas. Agora, converter isto para uma X, com este tipo de jantes, pá, não é bem a minha praia, pessoalmente falando, mas confesso que o produto continua interessante. É um SUV, um pouco mais multifacetado, e desliza tão bem aqui assim nestas voltas, sim senhor, mas lá está, é, pá, eu para mim digo que isto é mais para andar a 1, a 2 ali atrás não. Engrena-se a sexta e ela vem muito bem aqui nesta velocidade de conforto. E é isto que eu gosto, poucas vibrações, não faz wobbling, tocamos só no travão da frente, ela faz tudo aquilo que a gente quer. E é isto pessoal, como diz o MP Neves, resumindo, complicando e baralhando, esta nova Zontes, a U125, aqui na versão X, uma naked, mais convertida aqui, um SUV digamos assim, com as mesmas características da irmã daqui que eu já testei, eleita por muitos como das melhores opções na gama das 125, e eu continuo a dizer o mesmo. Para quem quer uma moto na casa dos 15 cavalos, com um pouco mais de equipamento, e há coisas aqui, por exemplo, que muita gente não liga, ter um depósito galvanizado, isto nunca na vida vai enferrujar, ok, já tem aqui mais eletrónica que a sua irmã, a G. É um complemento, digamos assim, para torná-la assim mais modernaça. Portanto, estamos a falar de argumentos equivalentes a motas prémio, mas por menos de 4.000€, chave na mão. Torna isto muito apetecível ou não torna? Torna, sim senhora. O aspecto geral é bom, a maior parte, pelo menos as motas todas que eu tenho testado das ontes, ainda não fui para a gama mais baixa, mas elas têm todas bom aspecto, umas têm mais uns pormenores aqui, outras outros pormenores ali, tornam-nas bastante interessantes. Pá, não tem havido grande razão de queixa a nível de questões aqui com elas, embora sejam modelos recentes. Pessoalmente, como eu estava também a referir há pouco, não é muito a minha praia converter uma naked deste género numa versão mais trail. Se me dessem a escolher, eu preferia esta moto na versão normal, a versão naked normal, não aqui com estas rentes raiadas. Acho que sim, são bonitas, podem ser boas, são de alumínio, os pneus também são porreiros, mas eu não as colocaria nesta versão, para mim, pessoalmente falando. Mas sim, não posso deixar de referir que a moto tem bons atributos, tem o equipamento necessário para a tornar das melhores opções dentro das 125 com um motor mais potente. O MP Neves fica por aqui, obrigado à Inmotos e à Terra Bastos. Fui. Ora então, já aqui dentro da garagem conseguimos ver aqui os comandos iluminados, o painelzinho com fundo branco, e já vos vou mostrar toda a sua iluminação. Fácil de colocar no descanso. Ligamos aqui os 4 piscas. E vejam, aqui na frente parece um transformer, não é? O máximo cá em baixo. Aqui, luzes, o médio e as luzes de posição. Aqui na traseira, pronto, está ali também aquela iluminaçãozinha, tudo em LED, muito porreiro, sim senhora. E a ventoinha já está a disparar aos 90 graus.